A respiração ofegante. O grito de felicidade. O suor da dança. O salto da comemoração. Recordes, performances. Marcas incríveis caem uma a uma. Cada centésimo de segundo é mais divertido que o anterior e menos que o seguinte. O pódio aqui é para quem quiser. Bem-vindos, atletas da diversão. Agora, tampinha de Skol dá 10 mil prêmios instantâneos, ingressos para as maiores festas e para os Jogos Rio 2016. Você foi convocado. Delegação Skol, a elite esportiva da balada. Se beber, não dirija.